Estamos no cimo da Serra da Freita, quase no limite de três concelhos, que é São Pedro do Sul, Val de Câmara e Arouca, no lugar de Gestoso, um dos lugares pertencentes à freguesia de Manhosse, e onde ainda as ceifas se fazem, o centeio se trabalha, e neste dia é o dia em que, ao ceifar, ao cortar o centeio, é como que a prenda de todo o trabalho e esforço durante o ano, durante a sementeira do mesmo. Antigamente eram dias de festa, em que o trabalho era comunitário, todos se juntavam para que, nesse dia fizessem a ceifa do vizinho, no dia a seguir, todo o grupo iria para a outra ceifa. Era uma maneira de convívio. Eram vivências que não esqueciam, eram dias de festa, desde a gastronomia, desde o estar, a alegria de estarem juntos, até verem realmente o produto do trabalho que tiveram até o centeio ser ceifado. Era, como disse há pouco, ou eram, como disse há pouco, esses dias de festa. Todos se encontravam, as raparigas mais novas vestiam-se de roupa nova, a roupa das ceifas, os rapazes com o seu lenço vermelho ao pescoço, despachados, sempre prontos a meter-se com as moças para criarem um ambiente de alegria e de festa. Os mais velhos integravam-se perfeitamente e no final da ceifa havia a festa. Ó prima, vamos para a ceifa, ó prima, vamos ceifar. Foi na ceifa que eu ganhei o lenço para me limpar, mas aqui já era outra história. Portanto, aqui já era a necessidade que tinham em ir para as ceifas do Alentejo, porque aí ganhava-se dinheiro. Aqui era uma troca de trabalhos, não havia troca de moeda. Mas não sei onde é que era mais rico ou maior riqueza. Eu digo que a maior riqueza e aquilo que mais. Que mais a cada um enriquecia era o convívio de todos num só trabalho e num trabalho para todos. Não, mulher. Está com a faixa atrasada, quer ver?
É muita gente, uns fazem uma coisa, outros fazem outra. Aí não pode mais nenhum. Nada do Santa Cruz. Não, não, não. Ela estava com a gente. Ela estava com a gente.
para fazer? É só acabar aquela, não vai vir para aqui. Carregar a mão. Agora é que vai estar o... Ainda há outra lá em cima, Paulo. A outra ali. É. Mas vocês esperam onde? Estamos... Não, eu sou que estou à espera. Sim. Sim. Ali. Só estou à espera aqui lá. Está à espera de uma tarde. Estou a botar aqui, não, chega aqui. Ele está a gravar, está a gravar. Chega aqui. Isto aqui, esta erva aqui é isto? Isto agora corta os porcos. É para... E aí farda. Ah, mas isto é que é? Isto é a erva brava. É erva brava. É enorme um bocado e isto até aqui ao fundo foge. Só tenho 2 minutos de bateria. Já nasceu a fazer. Eu trouxe para saber. É bom. É isso, não é muito bom.
lembrar-me do Ferreiro. O Ferreiro era pequenino. Pois é. E ela estava aqui. Sinceramente, não é estar a dar indivíduo, mas é o realidade. Mas se o senhor acaba de dizer que vai acabar, é que uma agricultura também na nossa freguesia também acaba e deixa. Ah, pois é. Continuamos no lugar de Justoso, portanto, um lugar da freguesia de Manhoço, do Conselho de São Pedro do Sul. Um lugar que fica situado já na Freita, como divisória dos três concelhos, São Pedro do Sul, Arouca, Valdecâmara. Estamos no final da cefa, já estamos no fazer dos rolheiros, que ficaram a secar durante um tempo para depois serem malhados. Antigamente eram malhados a pulso, assim como a ceifa era feita também com as foicinhas e feita pelas mulheres. Hoje já está a ser substituída por máquinas, precisamente porque há falta de gente, falta de mãos. Eram diferentes, era um trabalho comunitário, um trabalho de cansaço, exaustivo, sobretudo nesta altura do ano que há muito calor, mas ao mesmo tempo era um trabalho de festa. E se estes montes falassem, e se estes são falassem, o quanto é que eles teriam para dizer na alegria das raparigas e dos rapazes na altura das ceifas? As cantigas que brotavam, as cantigas que eram marotas, queriam dizer e significar muito mais do que aquilo que as palavras às vezes diziam. Encontrei o passarinho na raleira de Santeio, é um regalo brincar com o passarinho alheio. E outras neste género. As moças enfeitavam-se com roupas novas, havia inclusive a roupa das ceifas, assim como os rapazes. E como disse há bocadinho, era tempo de festa, trabalho, cansaço, um trabalho exaustivo, mas que no fim disto tudo, quer dizer, no fim de um dia inteiro de trabalho, e não era só ceifar o centeio, era ceifar e trabalhar a terra, relevar, para que depois fosse semeada. Às vezes olhava-se para as pessoas e elas estavam com a cara cheia de suor e negra do pó, porque a terra está seca neste tempo. Mas nada fazia ou nada impedia que no fim deste trabalho cantassem, dançassem e mostrassem a alegria do trabalho feito e a alegria do trabalho começado e acabado e o valor desse mesmo trabalho através do grão de teia. Outra aqui, enquanto está.